E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, você tá cheio de trabalhos, tem vários clientes. Obviamente você fechou com eles baratinho para poder conseguir muito mais serviços, não é mesmo? E você acha que tá lucrando com isso? Eu já te adianto que não, e eu vou te mostrar por quê. Primeiro me responda uma pergunta. Entre dois carros, um de 20 mil que é baratinho e outro de 100 mil reais, qual você acha que é o melhor carro? Obviamente você respondeu que é o mais caro, não é mesmo? Você respondeu isso porque é uma ideia que já é comum e já está na sua cabeça. E obviamente todas as pessoas vão ter a mesma resposta que você deu a princípio. Então, de cara você já sabe que contrataram primeiro seu serviço pelo preço antes de notar a qualidade, mesmo que você tenha entregado um ótimo serviço. Aí se você resolver cobrar um pouquinho mais caro, esse cliente que te contratou pelo preço vai te descartar na mesma hora e procurar alguém que cobre mais barato. E se esse mesmo cliente resolver melhorar o produto dele, ele obviamente vai procurar outro design por acreditar que você é só o carinha que cobra barato e não que faz o melhor trabalho. Ou seja, você pode até conseguir bastantes clientes por agora, mas ao longo prazo você vai perder todos. Então é necessário que você utilize essa dica para poder posicionar melhor o seu serviço. Entregue mais qualidade ao seu produto e cobre um pouquinho mais. Isso vai fidelizar o seu cliente e vai trazer muito mais lucro futuro. Então, isso aqui parece uma dica muito simples, mas tem muitas pessoas que acham que sabem se posicionar no mercado e às vezes peca na hora de cobrar o preço. Eu espero que você tenha gostado da dica e até a próxima. Deixa seu like aí, comenta e falou!